lá, gente. Passa um pouco a perna de vocês. Flexiona a perna direita. Conta 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Troca a perna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. E equilibrando uma perna só, segura a perna, dobra o joelho, conta 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Troca a perna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boa. Equilíbrio. Fica apoiado numa perna só, a outra perna tira do chão. Quem conseguir fazer com o olho fechado, faz. Quem não conseguir, pode fazer com o olho aberto mesmo. Conta 10 segundos. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tenta manter o equilíbrio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora a gente vai fazer igual da semana passada. Vamos fazer 3 saltos e no terceiro salto a gente vai se equilibrar com um pé só. Agora eu vou demonstrar aqui. Então vai ser assim. 1, 2, no terceiro para e equilibra. Vamos fazer 4 vezes com cada perna. Vamos lá. 1, 2, 3. Aí a outra. 1, 2, 3. Sempre mantendo o equilíbrio. Deixa eu passar um pouquinho aqui. Vamos lá, mais 3 em cada um. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aí, deixa eu só pegar uma bola aqui, um minutinho. Seguinte, a bola vai ficar na frente de vocês, no chão. Vocês conseguem ver a minha bola aí? Faz um sinal para mim aí, Ju. Beleza. Mantenha o equilíbrio numa perna só. Sem perder o equilíbrio, abaixa, pega a bola, segura, sem desequilibrar. E coloca no chão de novo. Pega, sobe, coloca no chão de novo. Sempre mantendo o equilíbrio. Vamos fazer 5 vezes cada perna. Vamos lá. Vou começar com a minha perna esquerda. Agachei. Devolve. 4, 2, 3. 4, 5. Troca a perna. Deixa a bola embaixo. Vai lá. 2, 3, 4. Isso aí. Seguinte, antes da gente começar, tá? Quero que todos peguem um balde. Quem já tá com ele aí do lado, boa, Marcão. Aí, ó. Todo mundo já tá com seu balde aí do lado. Thales, pega lá o seu. Moisés, a Camila. Pega o balde ali um minutinho antes da gente começar, beleza? Então vamos lá, pessoal.
Pegou o balde, pode deixar ali no cantinho, ó. Beleza? A gente vai começar o nosso trabalho de... Então, pega um chinelo, tá? Só para demarcar mesmo, ó. Um chinelo aqui, que é o início, e o outro aqui, ó. Beleza? O outro ali no final. Nós vamos começar, ó, correndo, batendo calcanhar o bumbum. Então, ó, vai, calcanhar, volta, ó, calcanhar no bumbum. Três vezes, beleza? Vamos lá, foi, ó. Vai, e volta. Uma, duas. Voltou. Três. Aê. Muito bem. Agora nós vamos correndo, ó. Elevando o joelho, ó. Vendo, ó. A gente já não fez uma vez com o Evandro parado aqui, ó. Hoje nós vamos fazer em progressão. Então, ó. Vai bater na mão do joelho. E volta, ó. Beleza? Três vezes. Foi. Vai. Um. Voltou. Dois. Terceira. Aê. Boa. Seguinte. Agora, pessoal, nós vamos andar, fazer o avanço. Tá? Então, a gente vai dar sempre assim, ó. Vou fazer de lado para facilitar a visualização. Deu um passo, desce. Vai com a outra perna. Desce. Tá aí? A gente vai dar, dentro do espaço que vocês têm, quatro passos, ó. Um, dois, três, quatro. Pega e volta. Beleza? Tranquilo? Então vamos lá, hein? Foi, ó. Desci uma. Agora eu dou com a outra perna. Dois. Três. Quatro. Virei e voltei. Um. Dois. Três. Olha, acabou o espaço. Quatro. Mais uma vez, hein? Um. Dois. Três. Quatro. Pode fazer que nem eu estou fazendo, com a mão na cintura, ou que nem a Ju está fazendo, tá, pessoal? Com a mão aqui na frente do peito. O que for mais confortável. É o último, ó. Um, dois, três, quatro. Aê, ó. Dá uma soltadinha nas pernas. Muito bom. Muito bom. Respira. A gente fez um equilíbrio também com o Fábio. Só que agora a gente vai se equilibrar. Só que a gente vai saltar. Então, ó, vou pegar um dos meus chinelos. Tá vendo aqui, ó? Vai fazer como se fosse só uma linha aqui no chão, tá? Ó? E vou pular, ó. Pulei. Vou com a outra perna. Beleza? Então, vai para um lado, vai para o outro e estabiliza com uma perna só. Beleza? Então, nós vamos dar ao todo seis saltos. Três para o lado direito, três para o lado esquerdo. Vamos lá? Traz aqui. Foi, ó. Um. Dois. Equilibra. Três. Quatro. Opa. Cinco. Opa. Seis. Aê. Descansa um pouquinho assim, ó. Solta a perna. Nós vamos fazer mais uma vez. Tranquilo aí, Gustavo. Tranquilo, Marcão. Camila. Boa. Mais uma vez. Vamos lá, pessoal. Ó. Foi, ó. Um. Equilibra. Dois. Três. Mudou. Dez. Quatro.
Cinco. Seis. Aê! Muito bom! O último agora. O último. Tá, pessoal? Vou baixar aqui vocês. Agora nós vamos fazer o salto para frente, ó. Então tá aqui o chinelo. Tá? Vou aqui, ó, com as duas pernas, ó. Saltei. Venho para o lado esquerdo e volto, ó. Saltei. Agora saio para o outro lado. Beleza? Então nós vamos fazer seis saltos. Seis saltos. Igual a gente fez com uma perna só. Seis saltos. Só que nós vamos sair três vezes para o lado esquerdo, três vezes para o lado direito. Beleza? Certo? Então, bora lá. Pode pôr a mão na cintura, pode pôr a mão do lado. Fica mais confortável. Um, dois, três, põe. Saltei. Venho para o lado esquerdo. Segundo. Dois. Pro outro lado agora. Isso. Foi. Três. Vamos, Thales. Em pé. Quatro. Isso. Mais dois. Vamos. Cinco. O último. Seis. Aê. Respira. E tem mais uma dessa. Daqui a pouco eu ajudo. Respira um pouquinho. Isso, bom, Marcão. Dá uma soltada na perna, uma caminhadinha aí, ó. Muito bom. Vamos lá? Última série, hein? Foi, saltou. Aê, lado esquerdo. Boa, saltei. Lado direito. Foi. Lado esquerdo, três. A quarta agora. Isso. A quinta. A sexta e última. Aê. Toma água, pessoal. Se hidratem. E agora nós vamos fazer uma parte com a professora Juliana. Vamos lá, então. Aí. Ó. Vamos usar a bolinha agora, vamos fazer um pouquinho de passe na parede, ó. Fazer um pouquinho de passe na parede, só com a perna direita e com a chapa do pé, ó. Só com a perna direita, a bola vai voltar devagar, ó. Faz o passe na parede, a bola volta e eu continuo o passe. Certo? Vamos fazer 10 passos aí. 10 para a direita e depois a gente troca. É passe, não é chute forte. Faço o passe na parede, a bola vai voltar e eu continuo. Certo? Vamos lá? Prepara. 3, 2, 1. Tá valendo. Só para a direita. 1, 2, 3, com a chapa do pé, 4, 5, 6, 7, 8, 9, aí, parou. Agora a gente vai fazer com a chapa do pé, só com a esquerda, certo? Devagar também, não é um chute, é um passe. Vamos lá, 10 de cada lado, prepara, 3, 2, 1, tá valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, aí, 10, tá bom? Agora, a gente vai fazer o seguinte, a gente vai dá um passo, cai, um passo para o lado, como se fosse uma lateralzinha assim, ó. Cai com a direita e faço o passo com a esquerda. Então, ó, presta atenção aí, ó. Vou fazer o passo com a direita. Então, eu trago com a esquerda,
faço o passo com a direita. Agora eu vou fazer o passo com a esquerda. Trago da direita para a esquerda. Certo? Vamos fazer aí 20, 10 cada perna. Então, ó, lembrando de novo. Trago da esquerda, passo com a direita. Da direita, passo com a esquerda. Certo? Vamos lá. 3, 2, 1, tá valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, bora, 15, 16, 17, 18, 19, aí, ó, bora, vamos pegar nosso chinelo, tênis e vamos colocar aqui, ó. Certo? Vou colocar assim que é melhor. Para vocês visualizarem. Então, ó, vou deixar minha bola. Estão vendo lá os quatro tênis? E vou fazer o seguinte. Vou fazer, ó, skip aqui, sobe o joelho. Quando eu chego perto da parede na bola, faço o passe. E aí eu volto sem fazer lateral. Chego aqui, sobe o joelho, cheguei, faz um passe, a bola vai voltar, pisa. Vem por fora, lateral. Certo? Vamos fazer primeiro tudo com a perna direita. Aí depois a gente faz com a perna esquerda a mesma coisa. Ok? Bora lá então. Vamos lá, 3, 2, 1, sobe o joelho, bora, 1, aí, 1, pisa, volto por fora, 2, passe de chave, hein, pisou, volto por fora, vamos pro terceiro, faz o passe, pisa, volta por fora, 4, pisa, volta por fora. 5. Aí, pisa, volta por fora. Mais 1. Aí. Boa. Agora a gente vai trocar o lado. Bola do pé esquerdo. Aí, ó, mesma coisa, vou começar por aqui, aí vou, cheguei aqui, passo para a esquerda, a bola vai voltar. Vou colocar mais para cá. Bola, pé, passo para a esquerda, bola volta, pisa e volto por fora. Certo? Bora lá então, 6 vezes também. Lá. Tá valendo. Deixa a bola, volta por fora. Dois. Deixa a bola, volta por fora. Sobe o joelho. Três. Ih, pegou o segundo. Continua. Pisa. Volta por fora. 4. Volta por fora. Vamos, mais 2. 5. Última. Aí, respira. Agora. Vou usar essa parede aqui, ó, que
quer um pouquinho melhor. Então, eu vou fazer o seguinte. Vou deixar meu tênis, meu sapato, meu chinelo, ó, assim. Dá pra ver? De ladinho lá, ó. Certo? Isso. Aí, vou fazer aqui para ficar melhor para demonstrar para vocês. Ó, o que que eu vou fazer? Vou trazer a bola aqui, conduzindo com a sola do pé, ó. Conduz, faz o passe, bola vai voltar. Pisei, vou conduzir, a bola vai voltar, faço o passe, voltou. Conduz, sempre com a sola do pé, faz o passe, certo? Vamos lá, então. Peraí, fazer meu... Aí, bora lá, então. Vamos começar da esquerda para a direita. Vamos fazer 10 dessa, 5 para cada lado. Prepara, 3, 2, 1, tá valendo. Oi. Conduz, cachorro, faz a sola. Faz um passe. Volta. Faz um passe. Volta com a sola. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Nove, último. Aí. Boa. Agora, ó, pode tirar o tênis, o chinelo. Agora sim, ó. A gente vai fazer o passe na parede com a bola pingando. Então, eu deixo a bola pingar e vou fazer o passe. Ou com a chapa do pé, ou com o peito do pé. Olha lá, ó. Vou lá na parede, ó. Pego na mão. Certo? Porque depois, no final, a gente vai fazer o desafio do balde. Certo? Então, vamos lá. Vamos fazer 10. 10 com a perna, com a direita. Ó, 5 com a esquerda, 5 com a direita e a gente vai pro desafio. Beleza? E aí eu vou explicar o desafio. Então vamos lá, ó. Pinga a bola, deixa ela pingar, faz o passe e pega de novo na mão. Então vou fazer, ó, de frente pra vocês, ó. Pega na mão, ó. Certo? Ou posso fazer com o peito do pé, a parte que eu amarro o tênis, ó. E a bola volta, deixa ela pingar. Beleza? Vamos lá. 10 cada perna. Oh, desculpa, 5 cada perna. Vamos lá. 3, 2, 1. Valendo. 1. 2. 3. Opa! 4. 5. 6. 7, 8, 9, último. Aí. Agora, ó, a gente vai pegar o balde e eu vou deixar meu balde aqui, ó. Certo? Ó, meu balde. E aí eu vou pegar um chinelo. E vou demarcar 5 passos aqui, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 6, ó. 6. E põe meu tênis, meu chinelo para demarcar. Vamos lá, 30 segundos para cada um fazer o seu, ó. O balde e do chinelo até o balde tem uma distância de 6 passos.
Cadê seu balde, Thales? Aí, vamos lá? Deixa o balde em pé, o balde. É em pé, ó. Agora, o que a gente estava fazendo na parede, a gente vai fazer e tentar acertar a bola no balde. Então, cada um vai ter quatro chances e a gente vai ter que acertar no balde. Então, aqui, ó. Errei. Aí pego a bola e tento, certo? Vamos melhor. A gente vai ter 30 segundos. E aí, no final, a gente vê quantos cada um acertou. Beleza? Posso fazer chapa do pé ou posso fazer peito do pé? Vamos lá? 3, 2, 1, bora, 30 segundos. Assim. Seguiu? Bora mais um pouquinho. Nossa, que difícil, hein? Dois. Não conseguiu? Bora, mais 10 segundos. Bora. Dois. Aí. Boa, Gleice. Tá bom. Tá bom, vamos abrir o som aí, que eu quero ver quanto cada um conseguiu. Eu consegui dois só, você, Gui? Dois também, Ju. Dois. O Marcos conseguiu quantos? Nenhum, então vamos treinar mais pra gente conseguir. O Gleidson? Um, tá bom. O Moisés? Um. Um também. O Thales conseguiu quantos? Quatro? Boa. E a Camila? Muito bem. Olha lá, importante que todo mundo conseguiu fazer o movimento. Depois acertar o balde, é consequência de a gente conseguir fazer o movimento corretamente. Com você, Fábio. Tudo bem com vocês? Sim. Tudo. Sim. Hoje a gente vai conversar um pouquinho sobre responsabilidade e compromisso, certo? É. O que seria responsabilidade e compromisso? É uma obrigação que a gente tem no dia a dia, tá? Que a gente não pode faltar, que a gente não pode falhar. E assim a gente vai criando essa responsabilidade para as coisas e para as atividades, né? Então, o que, que a gente vai fazer hoje? A gente vai conversar um pouquinho sobre essas coisas e, no final, vocês vão fazer um desenho sobre essas responsabilidades, sobre os compromissos de cada um. Que nem o Moisés tem um compromisso dele, o Gleidson. Então, a gente vai conversar, no caso, sobre coisas do dia a dia. Ir para a escola é uma responsabilidade? É um compromisso de vocês? Sim. Todo mundo concorda? Sim. Então, ir para a escola, a gente não pode faltar. A gente querendo ou não, a gente gostando ou não, a gente precisa ir, certo? Sim. Ajudar a mãe. Vocês ajudam a mãe de vocês em casa, nas atividades? Sim. Podem ligar o microfone aí de vocês. Liguem o microfone para ajudar a mãe, então, é uma responsabilidade, certo? É um compromisso. Uhum. O nosso caso aqui, e quem aí de vocês, trabalhar também é um compromisso, é uma responsabilidade. Né? A gente precisa, querendo ou não, a gente tem que acordar aí para o trabalho. Né? O futsal, as nossas oficinas, não é uma responsabilidade, não é um compromisso? Sim. Né? Todo mundo sabe quais são os dias e horário das nossas atividades? Uma hora. Uma hora, quais são os dias? Segunda e quarta. Perfeito, isso aí.
É uma responsabilidade. E dentro das nossas oficinas, quais são as responsabilidades que a gente geralmente pede para vocês? Conseguem lembrar? Não. Vamos lá. O que os professores pedem para vocês? O que, que eles pedem? A roupa do oficial. Uniforme. Uniforme. E... O que mais? O que o Fábio pede para vocês? Desenho. Isso, perfeito. O que mandar os professores vídeo. Pedem para vocês antes da mandar aula? Mandar vídeo, né? Perfeito, vídeo. Moisés. Mandar vídeo por falta do... Isso, vídeos e fotos. Exatamente. Isso é um compromisso e uma responsabilidade de vocês, certo? Participar das atividades, estar uniformizado e mandar vídeos e fotos fazendo os exercícios. E tem mais uma coisa que eles estão pedindo para vocês, inclusive pediram agora. Exato! Tem mais uma coisa, fala aí. Falta um só. Tirar a roupa. Eles acabaram de pedir para vocês, a Ju e o Gui. Começa com D, hein? E... Era do balde. Vocês fizeram agora no final. Isso, os desafios. Então, inclusive, muitos de vocês não fizeram o desafio anterior, né? Que o professor Gui, ele fez um vídeo, ele colocou lá. E eu acredito, eu vi que só o Marcos fez o desafio. E muitos não fizeram. Então... Eu não fiz que eu tinha que sair. Então, e aí, qual é uma orientação? Quando termina a aula e eles pedem, ou eu peço alguma coisa, vocês já estão prontos. Porque já não faz, assim que termina a aula, já faz o desafio, né? Ou faz o vídeo, tudo que eles pedirem, ou inclusive quando eu peço o desenho. No dia da aula é mais fácil vocês fazerem, que está todo mundo lá, né? Prontinho, está tudo quentinho, fresquinho da atividade. Porque se vocês deixarem nos outros dias, acontece tantas outras coisas e a gente acaba esquecendo. Certo? Então, quem puder, sempre quando a gente pede uma atividade, um desafio ou um desenho, acabou a aula, já faça e já manda. Aí vocês já deixam feitos essa responsabilidade a semana inteira tranquilo. Combinado? Combinado. Combinado. Mas está todo mundo de parabéns. Vocês sempre fazem as coisas muito certinho e que vocês continuem assim, tá? Os demais que não conseguem fazer a aula ao vivo, façam depois e mandem vídeos, fotos. E agora, o que, que a gente vai fazer para encerrar? Vocês vão fazer o desenho, né? Pode ser dois desenhos. Quais são os compromissos e a responsabilidade de vocês? Cada um tem a sua. A gente já deu uns exemplos. Pode ser ir à escola, mas cada um tem alguém que ajuda a mãe. Quer falar, Marcos. Thales? Quero, sim. Foi. Meu dia a dia, quero andar de bicicleta e ir para a escola. Então, agora vamos supor, eu preciso forrar minha cama. Então, eu preciso arrumar o meu quarto. Então, isso é uma responsabilidade também. Cada um tem uma responsabilidade diferente, tá? Então, ir para a escola, todos têm, mas eu ajudo minha mãe, eu trabalho, eu preciso lavar o quintal. Cada um vai ter uma responsabilidade. E aí vocês vão fazer um desenho. De preferência, façam o desenho hoje, acabando a aula, e mandem para nós. Assim vocês não esquecem, ok? Então, são dois compromissos que vocês têm, hein? Dois compromissos, duas responsabilidades. E o desenho, isso. Sendo que são dois desenhos. Dois desenhos e o desafio, hein? Mandem os vídeos e a foto, beleza? Beleza! Boa tarde, pessoal. Valeu, galera. Tchau, tchau.